E aí, pessoal, beleza? Pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo da hora aqui, que vocês gostaram bastante, que é limpando o viveiro das minhas codornas. Olha como vocês podem ver de manhã cedinho. Olha, vocês estão tudo aí, olha, tem umas marronzinhas aí, as gordas e machura, as gigantes, tá vendo? As flocas e as branquinhas, tudo aqui de manhã cedo. E eu vou aqui limpando o viveiro delas. Pessoal, elas estão bem sujas, faz tempo que eu não limpo aí. Olha, que tem uma semana mais ou menos. E olha como tá sujo. Olha isso. Que da hora, pessoal. Pessoal, depois que eu coloquei essa aquele ali que eu falei pra vocês, parou de feder, pessoal. Não tá fedendo mais, tá vendo? Que é a água que pinga ali em cima, cai tudo na telha. Aquele que eu coloquei ali embaixo, tá vendo? Aí não fica molhando, pessoal. Molha só na telha. Já tem mais ou menos uma semana aí que eu não limpo o viveiro delas e não tá fedendo, pessoal. E olha, de manhã cedinho, como é que estão aí, ó? As gordas machuras, tá vendo? Olha que bonitinho. As marronzinhas tudo aqui, se alimentando. Olha aí, tá vendo? As flocas também, as marronzinhas, tudo bonitinho. Aí, pessoal, eu vou até limpando aqui agora. Vou até passando a pegar o primeiro aqui, olha. E olha aí como tá sujo, pessoal. Olha o tanto de fezes que sobrou aqui. Olha isso, olha isso, olha isso. Eu vou até levando ali pra cima, onde eu sempre coloco, tá vendo? Bob fica ali em cima, ali, não sei fazendo o que, mas vou levar lá e já volto com vocês. Olha aí, pessoal, já cruzo pra cá, como vocês podem ver. E olha só o tanque de esquerda, pessoal, que elas produziram, tá vendo? O tanque de fezes aí. Olha só, aqui, olha como vocês podem ver, tudo sequinho. Olha aí, tudo sequinho, tá vendo? Não mexendo em nada, tá tudo sequinho. Olha, aí molhou, pessoal, molha só que onde eu coloquei essa telha, como vocês podem ver, tá vendo? Aí a água pinga aqui na telha, escorre, aí a água não corre aqui pro lado. Que antes de eu colocar essa telha, pessoal, ela pingava aqui em cima e molhava isso aqui tudo. E molhava isso aqui tudo, tá vendo? Aí começava a feder. Aí depois que eu pus a telha, até parou de feder, que molha só aqui. Mas olha aí o canto, tá vendo? Aí as fezes agora que é sequinha, como vocês podem ver. E o Bob tá comendo aí, não sei por que, tá caçando e comendo as fezes delas. Olha aí, tudo sequinho, como vocês podem ver, tá vendo? Eu vou fazer aqui um pouco rápido, porque tá começando a nubrinar. Olha aí, aí eu vou demorar muito não. Aí eu jogo esse esterco aqui e tampo com aquela lona ali que não molha. E olha aí o tanto, pessoal, tudo sequinho, como vocês podem ver. Já tô com bastante, pessoal. Eu tô juntando esse esterco aqui pra mim que tá plantando. Eu vou estar plantando umas mudas, começar a fazer uma hortinha, encarrava pet. Aí eu vou estar juntando esse esterco aqui pra mim tá colocando. Eu vou até tirar isso aqui de uma vez, que é um molhado. Aí eu jogo ele no chão aqui. Olha só. Aqui é muito simples, pessoal. O jeito que tá aqui, olha, é só rapar assim, ficar sequinho. Tá vendo? Olha isso. E acho que me parou de estragar a ração, como vocês podem ver, tá vendo? Eu arrumei um pouquinho o comedor dela lá. Elas estão estragando porca. Olha aí. Quebrou um ovo aqui, pessoal. Daquelas pisou nele e caiu pra cá. Olha aí. Graças a Deus, pessoal, as minhas aqui não estão fedendo. O ruim é quando começa a feder, pessoal. Aí que é o problema. Olha aí. Certinho, eu joguei aqui. E olha o tanque que tem, pessoal. Olha o tanque que deu. Tem bastante mesmo, tá vendo? Tudo sequinho aqui já, olha. Olha aí. Seca rapidinho, pessoal. Agora esse aqui eu vou estar juntando. Vou estar juntando e vou estar colocando esse cantinho aqui pra secar, olha. Quando molha, é o esterco molhado. E vira esse batume aqui, olha. Tá vendo? Olha como é que ele fica. Agora o que acontece com esse que é sequinho, fica só as pelotinhas mesmo, olha. Que da hora, tá dando super certo, pessoal. Agora eu vou estar pegando esse restinho aqui. Vou estar jogando aqui e já volto lá com vocês. Olha aí, pessoal, já acabei a primeira gaiola, como vocês podem ver. Olha aí, tá limpinho, tá vendo? Olha só como é que ficou, limpinho, limpinho. Aí, pessoal, aqui eu coloco esse pedacinho de pau ainda para que ele fique meio escorrido. Aí na hora que a água pinga aqui, olha, ela vai e corre cá atrás. Olha só, e ainda por cima eu fui e fiz esse furinho aqui, porque a água corre aqui, olha, e pinga, para não pingar no viveiro, tá vendo? Aí não fica molhado. Olha como é que fica sequinho. Se na casa de vocês, pessoal, estiver molhando muito, se for em gaiola assim que nem o meu, né? E molhar muito as fezes delas, vocês podem estar usando isso aqui que nem eu fiz, olha, tá vendo? Colocar uma telha, aí vocês colocam uma lasquinha assim ainda para ficar meio corrida, aí a água que delas pinga ali, cai na telha e cai para lá. Olha aí os ovos aí das codornas marronzinhas, tá vendo? E olha aí que lindo elas. Olha isso. Top, tá vendo? Agora vamos para a próxima gaiola. Vamos da gaiola agora das Golden Mature. Olha aí. Pessoal, vocês que estão gostando demais do vídeo das codorna aí, já agradeço vocês. Se vocês puderem também, pessoal, me ajudar, já vai deixando aquele like aí que vocês me ajudam bastante, beleza? E olha aí os ovinhos das Golden Mature. Olha o tamanho dos ovos que vocês estão botando, pessoal. Extremamente gigante, gigante, gigante. Olha só. Tudo padrãozinho, como vocês podem ver, tá vendo? E se vocês, pessoal, quiser comprar ovos dessas criações minhas, eu quero deixar meu número aqui, beleza? É só vocês que estão me chamando lá no WhatsApp. Estou vendendo baratinho, pessoal, não é caro comparado o preço das outras pessoas que estão vendendo. Então aproveita aí. E olha aí que lindo elas aqui, olha. As gurumachuri. E vamos ficar limpando.
Mas como eu falei com vocês, tá muito, muito sujo mesmo. Hoje vai dar bastante esterco. Olha só o tanque que tá aqui, tá vendo? Aqui, olha, já estragaram um pouquinho a mais de ração, mas eu já arrumei, já tenho estragando menos. É porque eu demorei a limpar. Olha aí, e vamos pegar aqui e vamos ficar levando pra lá. É só tá rascando aqui, tá vendo? Olha o tanto de esterco, pessoal. Olha isso, bastante esterco. Olha aí, já trouxe pra cá, como vocês podem ver. E não falei com vocês, olha só como tá sequinho. Olha aí, pessoal, as fezes delas estão sequinho, tá vendo? Não molha, pessoal. Era aquelas cargas sem essas espuminhas, ela seca rapidinho e não fede, pessoal. Ela não fede porque ela tá sequinha. Ela só fede se molhar desse jeito aqui, olha. Mas graças a Deus, mesmo assim, ela ainda não tá fedendo essas que molhou aqui. É porque eu não demoro muito para limpar. É dessa vez que eu demorei bastante, mas mesmo assim não fedeu, tá vendo? Aqui, ó, ela já estragaram com um pouco a mais de ração, tá vendo? Mas aqui estragou bem menos que a outra vez. Mas que nem eu arrumei ele agora, elas já pararam de estragar. O único problema, pessoal, não é molhar as fezes dela. Se molhar as fezes dela, não dá bicho. O único problema é que fede. A coisa que eu não gosto de molhar, pessoal, que nem molhou, é isso aqui, olha, a ração. A ração, pessoal, se molhar, além de feder, ela enche de bicho muito rápido, pessoal, muito rápido mesmo. Se ela molhou hoje, daqui 2 dias já vai ter bicho na ração, pessoal. Então é muito rápido dar bicho, quer ver? Olha isso só pra vocês verem, olha. Molhou esses dias, já tem bicho, tá vendo? Então o problema é a ração. Aquela oca lá que tinha caído pouca ração, molhou, vocês viram que não tinha bicho nenhum, né? Mesmo com as fezes molhadas. E olha aí, aqui é só tá rascando assim, não falei com vocês. Olha. Então o problema é a ração, pessoal. Eu tenho já que arrumando o problema da ração dela aqui. Aí já facilita bastante. Olha isso. Olha o tanto, pessoal. Só rascar assim, tá vendo? Segredo nenhum. Como tá sequinho, um dia quando molha, vira aquele batume ali, olha pra você ver. Que eu joguei aqui, ó. Aí fica esse creme fake fedendo, olha. Tá vendo? Aí como é sequinho, olha, fica até bonitinho. Assim é mais fácil pra vocês, se vocês forem vender também. Aí fica até mais bonitinho, né? Mais soltinho. Olha, eu sempre jogo esse mais soltinho aqui. E o mais molhado eu jogo ali atrás. Mas já foi o primeiro aí. Rascar o daqui agora. Olha só. Olha aí. Rastei, tá vendo? Agora, pessoal, vou até tirando essa ração nela aqui. Vou até tirando esse restinho. Que restinho que eu jogo no chão aqui, que eu misturo com a terra. Aí depois você pega essa terra aqui mesmo e leva lá pra mim tá plantando. Aí então eu vou só tirar aqui e já volto com vocês lá no viveiro de novo, beleza? Olha os pintinhos tudo aí de manhã cedo. Aí que bonitinho, pessoal. Depois eu vou estar fazendo um vídeo deles mais pra vocês. Uma limpa, também. Olha aí como vocês podem ver, tá vendo? Limpinho. É muito rápido, pessoal, muito fácil. Eu só estou demorando aqui porque eu estou fazendo um vídeo pra vocês. Geralmente quando eu limpo é rapidinho, pessoal. E como é, olha como é que fica bem mais bonitinho, tudo limpinho, tá vendo? Os ovos delas que eu mostro pra vocês, que eu dei bocando. E olha só, bem da hora mesmo. Os filhotes de codorna também estão aqui, tá vendo? Pois eu faço um vídeo desse pra vocês, estão bem grandão. Olha como é que vocês ficam bonitos. E agora vamos ficar limpando aqui a próxima gaiola, que é a gaiola das gigantes, comum. Aqui tem sobrando espaço ainda, tá vendo? Na hora que os filhotes ali crescer, eu vou querer encher nos lotes onde está vazio, tá vendo? Aí eu vou querer tirar essa calva aqui também, eu não vou querer deixar esse divisório aqui. Olha aí que lindo. Vamos rascar aqui, olha. Só quem é esse lado aqui, tá vendo? É rapidinho mesmo. Vou querer levar lá comigo, vou querer limpando rapidão essa aqui. Essa aqui é só um pedacinho, vou querer limpando rapidão, tá vendo? Essa aqui molhou um pouco mais, deve ficar aquele que é um pouco fina. Tá vendo que esse pedacinho molhou? Mas esse aqui que é sequinho, olha. Esse sequinho que eu vou estar jogando aqui em cima mesmo. E ela que me estragou um pouquinho de ração, mas eu falei com vocês, já arrumei. Porque na próxima vez que eu negócio agora, já não vai estragar tanto. Essa mais molhada eu jogo aqui, olha. Tá vendo? É muito, fica feio com que as molhas, sim, é seca tudo errado. Com que as que é sequinha fica bonitinha. Olha aí, coloquei ali. Olha só. Vou arrastar assim, bonitinho. Tá vendo? Essa ração que eu vou estar colocando ali na telha. Deixa eu arredar pra cá pra vocês verem. E olha aí, pessoal, o tanto de esterco que nós já temos aqui, olha. Ih, tem bastante, daqui mais de quilo aqui, pessoal. Olha isso, tudo esterco sequinho, tá vendo? Bonitinho. Só esse aqui que tá feio. Aí esse aqui agora eu vou ficar tirando também. E vou ficar jogando ali. Aí esses mais barrentos, assim, que eu jogando aqui no chão mesmo. Eu jogo uma terra aqui, misturo com ele. Deixo aqui alguns dias. E já levo ali pra plantar. Lá no cantinho, tá vendo? Aqui um monte de muda feita ali. Pra mim tá plantando. Aí eu vou ficar acabando de limpar aqui. E já volto com vocês lá praticamente pronto. Olha os pintinhos. Que da hora. Pessoal, esses estão gigantes mesmo. Olha o tamanho que já estão. Estão lindo, lindo. Cresce bem rápido. Os cachorros tudo aqui. Olha aí. Vamos acabar de limpar aqui. Prontinho também, pessoal. Já que a limpa aqui os das codornas gigantes, tá vendo? Olha isso, tô quase acabando. Falta só os das flocos agora e os das blanquinhas. Olha aí.
tá vendo? Eu só vou fazer bem rápido, porque já tá chegando uma chuva ali, olha. Tá vendo um sereninho ali, tá vendo? E olha só o tanto de esterco que já tem aqui. Olha isso, pessoal. Bastante esterco mesmo. Olha isso, vai ter mais quilo esterco aqui, tá vendo? Tudo sequinho. E agora eu vou andar rapidão, porque já tá vindo um sereno dali, ó. Tá chegando aqui já, tá vendo? Aí eu vou aqui pegando ali e eu volto com vocês aqui rapidão. O último aqui agora, como vocês podem ver. E olha aí o tanto de esterco, tá vendo? Ficou bastante. Pessoal, eu deixei aqui mais ou menos, não sei, deve ser uns 4 dias. E olha o tanto de esterco, pessoal, para poucas codornas. Olha aí, tá vendo? Bastante esterco mesmo. Tudo isso aqui, como vocês podem ver, é só que eu jogando assim, olha. Bem simples, tá vendo? Segredo não é muito fácil de limpar, pessoal. Rapidinho eu limpo. O meu, quando é no chão, dá um trabalho. Mas quando é assim, rapidinho você limpa. Só que no chão, pessoal, a vantagem é que a gente demora mais para limpar. Aqui desse jeito, a gente fica limpando muito rápido, senão pode perder. Aí que eu limpo aqui em 3 dias, eu consigo limpar para não ficar fedendo. Agora que eu demorei um pouquinho a mais. Mas mesmo se passar também, não tem muito problema. Elas não estão fedendo muito, tá vendo? Mas já começou a cair um sereninho. Meu celular já até molhando aqui já. Eu vou limpar aqui rapidão direitinho. E eu volto com vocês lá pronto, beleza? Porque olha aí, olha. Começando a cair um sereninho, tá vendo? Eu tenho que tampar aqui em cima. Olha aí, pessoal. Vou só mostrar pra vocês aqui o tanto que deu. Porque começou a chover já. Eu nem levei pra lá ainda não. Eu vou aqui tampando aqui pra não ficar fedendo. E olha aí o tanto de esterco que deu, pessoal. Limpando hoje. Olha isso. Deu bastante esterco. Dei mais de 2 kg aqui de esterco. E tudo aí soltinho, como vocês podem ver. Olha só. Esterco soltinho, tá vendo? Agora eu vou tampar aqui porque já começou a chover. Olha a chuva caindo aí, tá vendo? Tampar aqui rapidão. Já acabei, pessoal, a última, como vocês podem ver, tá vendo? Tá limpinho. Olha como é que fica bem melhor depois que limpa. Olha isso aí. Fica até mais bonitinho, pessoal, depois que limpa. Tá vendo? Olha aí. Ficou da hora comendo aí. Que da hora, pessoal, que da hora. Começou a chover, olha. Não sei se vai dar pra vocês verem. Eu até campei ali rapidão, começou a chover. Olha aí, os pintinhos estão tudo aí. Olha que bonitinho. Olha que tamanho que esses bichos estão. Gigante, tá vendo? E olha só. Aí eu vou estar aqui, pessoal. Agora é isso aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo por aqui, porque começou a chover. Não tem nem como filmar mais nada direitinho pra vocês. Mas olha que bonitinho como é que aí, olha. As gordas machuras aí limpinhas, tá vendo? Bem da hora, as bebendo água aí. Ficou baixo, pessoal, mas como tem que beber, depois eu tenho que levantar ele um pouco. Olha aí. As marronzinhas comendo aqui também. Que lindo, tá vendo? Olha aí as brancas. Marrom com branco. Linda, linda. A gigante. As floxas branquinhas. Mas é isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, já deixa aquele like embaixo, se inscreva no canal, isso me ajuda bastante, beleza? Então valeu, até a próxima. É nóis.